Via Láctea, caminho de leite. Sistema solar. Planeta azul. Planeta Terra. América. Mas não Estados Unidos da América. É América, mas fica no sul. Brasil. São Paulo, mas não o time de futebol, o estado. Pradópolis. Pradópolis, prado, mais polis. Prado, do latim pratum, campo coberto de plantas herbáceas que servem para pastagem, campo relvoso. Pasto. Cadê o pasto? Prado, família Antônio Prado, que em 1889 criou a Fazenda São Martinho, considerada a segunda maior fazenda de plantação de café do mundo, dando origem também à Vila Nova, futura Pradópolis, e mais tarde à Usina São Martinho. Polis, modelo das antigas cidades gregas. Devido às suas características, o termo pode ser usado como sinônimo de cidade. Prado mais polis, igual a Pradópolis. Cidade de 51 anos, situada no noroeste do estado de São Paulo, a 538 metros acima do nível do mar, com aproximadamente 17 mil habitantes. Precisaríamos de quase 5 vezes os habitantes de Pradópolis para conseguir lotar o Maracanã. Pradópolis, pequena cidade interior com habitantes pacatos, calmos e tranquilos. Porém, Pradópolis produz açúcar e álcool para os habitantes do planeta Terra. Etanol. 2 pontos. Substância orgânica de origem agrícola e renovável, muito utilizada como combustível em motores de explosão, em carros e motos. E apesar dos habitantes de Pradópolis possuírem carros e motos, eles preferem as bicicletas para se locomoverem de forma pacata, calma e tranquila. E é nesse ritmo desacelerado que as pessoas pensam que os habitantes de Pradópolis vivem. Mas nem tudo aqui se resume em bicicleta, cana-de-açúcar e tranquilidade. Toda vez que eu viajava pela estrada de Ouro Fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois a me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Pradópolis, Prado mais Polis. Pradópolis, São Paulo, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Sistema Solar, ali, na curvinha da Via Láctea.